muito boa noite a si que nos assiste a este programa Louvor e Adoração. Eu quero reforçar mais uma vez o propósito deste programa, é que você, à semelhança de uma reunião, encha o seu coração com a alegria de Deus, com a paz de Deus, com o amor de Deus, cantando hinos de gratidão a Deus. Para quê? Para que pelas 21 horas no programa Basta Crer, o seu coração esteja preparado para receber a palavra de Deus ministrada pelo nosso apóstolo. Então eu exorto ficar de pé a louvar a Deus. Se hoje foi um dia mais cansado, se foi um dia um pouquinho mais triste, se anime, meu irmão, porque Deus tem grandes coisas preparadas para si. Então vamos começar louvando ao nosso Deus. Jesus Cristo. Jesus Cristo é o Senhor de tudo, Senhor de toda a terra. Hey, hey. Jesus Cristo é o Senhor de tudo, Senhor de toda a terra. Jesus Cristo. Jesus Cristo é o Senhor de tudo, Senhor. E prepara o brado geral. Toda a honra, toda a glória ao Rei dos Reis, aquele que nos dá a vida eterna, aquele que nos
velho já passou. O velho já passou. De novo nasci. E todos juntos, sobre o pecado. Sobre o pecado eu sou mais que vencedor. Ele salvará, deleitar-se-á sobre ti com alegria, calar-se-á por amor. Se alegrará sobre ti, se alegrará sobre ti com cântico. O Senhor está no meio de ti, poderoso. Ele salvará. Mais uma vez, o Senhor está. Jesus, porque é Ele que é merecedor de todo o nosso louvor. E na palavra de Deus há um versículo em João 13:34 que diz: um novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros como eu vos amei, e que também vós uns aos outros vos amei, e nisto conhecerão que sois meus discípulos. Discípulos de quem? Discípulos de Jesus Cristo. Para aqueles que já conhecem a palavra de Deus, sabem que o mandamento de Deus não vem para nos obrigar a fazer nada, vem sim para nos ajudar, para melhorar a nossa vida. E este mandamento de Deus diz para nós amarmos uns aos outros, para espalharmos o amor, a amizade, a confiança uns com os outros. Porquê? Porque aí vamos conhecer, as pessoas vão ver que nós somos feitos filhos de Deus e que somos uma grande família. Então, nós vamos cantar esta música que diz que maravilha é ser uma família. Se está com a sua família, aproveite, dê a mão a ela, dê um beijinho, dê um abraço, dê um passou bem. Se está com os seus amigos, mantendo a distância de segurança, faça um adeus, dê-lhe uma palavra de incentivo. Se através do chat não está com ninguém, então escreva e manda um beijinho para todas aquelas pessoas que estão a assistir. Vamos lá? Que maravilha! Que maravilha é ser uma família de Jesus. Que maravilha! Que maravilha é ser uma família de Jesus. Uma família unida, uma família real, uma família que ama,
Eu acredito no teu amor que enche o meu coração. E o meu desejo é espalhar esse amor, a amizade, a confiança, o perdão por todas as pessoas que me rodeiam. E eu sei que assim eu estou a ser teu discípulo. Vamos cantar mais uma vez? Que maravilha! Que maravilha é ser uma família. Uma família de Jesus. Que maravilha é ser uma família. Uma família de Jesus. Uma família. Uma família unida. Uma família real. Uma família que ama. Uma família sem igual. Uma família. Uma família. Todos juntos formamos uma grande família. E nós vamos cantar agora músicas especiais. Especiais porquê? Porque tem o objetivo de continuar a encher o seu coração com a palavra de Deus. Com fé. Fé vem por ouvir e ouvir a palavra de Deus. E estes hinos transmitem isso mesmo. Letras para encher o seu coração, para você ganhar fé e não basta crer, então receber a promessa de Deus para a sua vida. E esta música diz: basta crer em Jesus Cristo. Ver a solução dos teus problemas, a tua vida transformada em alguém em quem confiar, o vazio que procuras encher dentro do teu coração, o amor que precisas está aqui, não é nenhuma ilusão, basta crer. Jesus, basta crer em Jesus, basta crer em Jesus, Ele é o Rei. Basta crer em Jesus, Ele é o Salvador. Em Jesus, basta crer em Jesus, basta crer em Jesus, Ele é o Rei dos Reis, Ele é o Salvador. Estrela da manhã. Se não sabes o caminho nem qual a direção a tomar, és alguém que Ele ama e tens lugar no seu coração. Então vem, confia nele. Vem, confia nele, pois nele está a salvação. Basta crer, basta crer. Ele é o teu Salvador. Obrigada.
diz assim comigo: eu confio, eu creio em Jesus Cristo. E por isso, meu irmão, o nosso conselho é: ser firme e ser forte. Todos os dias não te deixes abalar por aquilo que tu vês, por aquilo que tu sentes, mas ser firme na palavra de Deus e vais ver que a tua vida se vai transformar. Ser firme, ser firme, ser forte, pois o teu Deus está contigo. Diz para a pessoa que está ao seu lado: ser firme, ser firme, ser forte, pois o teu Deus está contigo. Eu sou firme, sou firme, sou firme, sou forte, pois o meu Deus está comigo. Sou firme, sou firme, eu sou forte, sou forte, pois o meu Deus está comigo. Eu não tenho medo, eu não tenho medo. Diz mais uma vez: eu não tenho medo, eu não tenho medo, nem vou desfalecer, porque eu ando no caminho da vitória. De se alegrar, de se animar na presença de Deus. Um coração alegre, um coração grato pelo que Deus faz por nós, é isso que Deus pretende. E por isso Ele também morreu na cruz para nos salvar. E é isso mesmo que nós vamos cantar agora. Morreu na cruz para nos salvar e da opressão nos libertou. Se fez pobre e sofreu para nos dar vida e liberdade. Brevemente Ele descerá, cheio de glória e esplendor. Todos verão quem é Senhor, que para sempre reinará. Sou vencedor. Aleluia.
morreu na cruz para nos salvar. E Ele reina na minha e na sua vida. E por isso, meu irmão, o nosso conselho é: põe a tua fé em Jesus. Não importa as temporais da vida, não importa as circunstâncias, importa sim aquilo que tu fazes para ficares firme na rocha. E isso é confiar em Deus, andar no caminho de Deus, e Ele se vai estender a tua mão e te vai ajudar. Então canta connosco esta canção com fé no teu coração. Não importa os temporais da vida, importa que Ele está ao teu lado para te ajudar. Sempre está de mão estendida para te agarrar. Nem sempre as coisas são aquilo que se vê. Tem cuidado, não te deixes enganar. As nuvens negras encobriram. Se o mar, se a chuva, se o caminho quiser ser um obstáculo na sua vida, meu irmão, continua firme na rocha, continua firme na palavra de Deus. Segura na mão de Deus e segue sempre em frente. Se as águas do mar da vida quiserem te afogar, segura na mão de Deus e vai. Se as tristezas desta vida quiserem te sufocar, segura na mão de Deus e vai. Segura, segura na mão de Deus, segura na mão de Deus, pois ela te sustentará. Não temas, chega adiante e não olhes para trás. Segura na mão de Deus e vai. Se a jornada é pesada e te cansas na caminhada, segura na mão de Deus e vai. Confiando e a palavra.
segura na mão de Deus e vai. Jesus Cristo prometeu, jamais te deixará. Segura na mão de Deus e vai. Segura na mão de Deus, segura na mão de Deus, pois ela te sustentará. Não temas, chega adiante e não olhes para trás. Segura na mão de Deus e vai. Segura, segura na mão de Deus, segura na mão de Deus, pois ela te sustentará. Não temas, chega adiante e não olhes para trás. Segura na mão de Deus e vai. É que assim, querido Deus e Pai, este é o meu desejo: segurar na tua mão, agarrar bem forte a tua mão, para eu nunca me desviar do teu caminho. Vem me encher, enche a minha família, o meu coração, a minha vida, com a tua unção, com o teu espírito, com a tua água viva, para que sempre eu esteja diante de ti, de coração grato, por tudo aquilo que tu fazes por mim. Meu pensamento é para ti, Senhor. Meu pensamento é para ti, Senhor. Declaro isso. Meu pensamento é para ti, Senhor. Meu pensamento é para ti. Meu pensamento é para ti.
soberano, Senhor. Deixe Deus entrar na sua vida. Vida de todos aqueles que nesta noite estão a assistir, enche de alegria, enche de paz, de amor, de gozo, de saúde. Transforma, Senhor, os seus corações, porque só Tu és digno de todo o louvor, de toda a adoração. Ao único que é digno de receber a honra. Ao Rei eterno,
Fazer teu nome
Encheres o nosso coração e por confirmares, já de seguida, a palavra de Deus até nós. Já de seguida, nós vamos ficar com o programa Basta Crer, com o apóstolo Jorge Tadeu e também outros convidados. Então aproveite, abra o seu coração para Jesus, encha com fé, faça o seu pedido de oração, mas também envie o seu testemunho. Fique ligado, não saia desse lado, porque Deus tem algo de bom preparado para si e para nós também. Até já!